Cidade foi uma das patrocinadoras da 11ª edição do Rio Boat Show, o maior salão náutico da América Latina. O evento aconteceu na primeira quinzena do mês de abril, na bela Marina da Glória, no Rio de Janeiro. Um dia antes da abertura oficial, centenas de funcionários corriam para deixar tudo pronto. Uma das principais atrações do evento foi a van premier do super esportivo da Audi, o R8. Mas como a ousadia faz parte da marca alemã, a Audi decidiu que o carro deveria aparecer dentro de um barco. O escolhido foi o Pink Fleet, do empresário Ike Batista. A logística complicada contou até com um gigantesco guindaste. Na verdade, o carro é um carro muito especial, um lançamento da Audi, um carro recém-lançado também na Europa, muito exclusivo, com uma maneira de manufatura inovadora. Ele tem produtos nesse carro, ele tem elementos de alumínio, de carbono, o carro é muito especial, tem tudo a ver com o público dos barcos que frequenta esse evento aqui, o Boat Show. Ele deve chegar em junho ou julho aqui no Brasil já. O R8 foi lançado mundialmente no ano passado. Vem equipado com motor de 420 cavalos e chegará às mãos de apenas 20 felizardos em 2008. O valor do super esportivo ainda não foi definido, mas estará próximo dos R$600 mil. Mesmo assim, a lista de espera pelo carro já dura 6 meses. Achou muito? Em alguns países, a espera para dar a partida no R8 chega a 2 anos. Além do lounge com exposição dos modelos Audi Q7 e TT, a marca alemã foi o ponto alto do Rio Boat Show, com a participação da marca no Night of Luxury and Design, um evento fechado para cerca de 200 VIPs, realizado também no iate Pink Fleet. Yeah, we also last year participated on the boat show because we don't sell boats and we don't sell cars and they don't sell boats. We all sell lifestyle. That is the very first time that we show the car in Brazil. This is the only car we have in the country, and we are very happy to bring this car for the first time in Brazil, here in Rio de Janeiro, and show it to a very selected public. I believe the R8 is an excellent car that will satisfy the needs of the most concerned customers with lifestyle and with beauty, because this is one of the fastest, hottest and most beautiful cars Audi has ever built. O Rio Boat Show reuniu cerca de 130 expositores e 57 mil visitantes e gerou negócios na ordem de US$ 52 milhões.